Ele volta e volta hoje. Isso aqui que eu vou ensinar, gente, não falha de jeito nenhum. Que é algo forte, algo poderoso, que a pessoa procure você hoje. Hoje mesmo a pessoa vai mandar mensagem. Nem que seja um oi, mas ela vai procurar você hoje. Se você tá bloqueado, ela vai desbloquear, tá? Isso é poderoso demais, demais, demais da conta. Eu peço a você que coloque aqui a primeira letra do nome da pessoa amada, tá? Aqui, ó, a primeira letra do nome da pessoa amada aí nos comentários. Deixa muito, muito like, tá? Pra me ajudar. E se inscreva no canal para você não perder nenhum benzimento. Todas as segundas tem benzimento aqui no canal. Vamos lá aprender a magia super, super poderosa que faz a pessoa te procurar hoje. É só um cigarro, só um cigarro, só um que você vai precisar. Mas cigana, é fácil demais, é, gente. É só um cigarro. Você vai pegar um cigarro do filtro vermelho. O que é um cigarro do filtro vermelho? Tem aquele cigarro todo branco, não é esse. Pombagira não gosta desse cigarro. Pombagira gosta desse cigarro aqui, ó. Do filtro, a gente chama do filtro vermelho. Ele é mais ou menos alaranjado. É esse aqui que a gente vai utilizar. Não use outro tipo de cigarro. É só um. É só um cigarro que você vai dar à pombagira. O que é que você vai fazer? Aqui eu já tô, ó, com o nome da pessoa. Não vou nem mostrar aqui para vocês que alguém me pediu para fazer. É tão fácil, mas mesmo assim vocês pedem a gente para estar fazendo. Isso aqui é fácil demais. Todo mundo pode fazer. Qualquer pessoa pode fazer. E a sua energia é melhor que a minha. Sabe por quê? Porque é você que tá. Que você, é você que sabe da sua situação. É você que teve relações sexuais com a pessoa. Então, a pombagira trabalha nisso, tá? Trabalho espiritual, não. Trabalho espiritual é outra coisa. Mas para simpatia, a sua energia é melhor que a minha. Porque é você que viveu com a pessoa, tá? Então, ó, você vai pegar o cigarro e você vai colocar aqui o nome completo da pessoa. Daqui pra lá, o nome completo, certo? E aí você vai acender esse cigarro, vai puxar e vai soltar a fumaça sempre pra cima. Sempre soltando a fumaça pra cima. Puxa uma vez e solta a fumaça para cima, oferecendo, dizendo o quê? Salve Pombagira das Sete Encruzilhadas. Faça com que João Silva me ligue hoje. Aí puxa de novo a fumaça e solta para cima e diz: Salve Pombagira das Sete Encruzilhadas. Eu quero que fulano me procure hoje. Isso você vai repetir 7 vezes. Vai puxar o cigarro, vai soltar a fumaça para cima e vai falar: Salve Pombagira das Sete Encruzilhadas, que fulano me procure hoje. Você quer um trabalho espiritual? Vamos participar dos nossos rituais, porque a sua vida tá tão bagunçada. Talvez alguém fez alguma coisa para você. Você tá precisando de um trabalho espiritual, seja para amarração amorosa, seja para adoçamento, broxamento, ou separação definitiva. Vamos lá, vamos trazer seu amor de volta, vamos fazer ele grudar e não desgrudar de você nunca mais. Gente, não falha não. O resultado é rápido e você vai ficar muito, muito orgulhoso do resultado, tá? Eu fico muito grata por cada resultado, por cada mensagem de agradecimento de cada um de vocês. Então, corre. Corre, garanta já sua vaga aqui, ó. R$ 57 o trabalho, o ritual coletivo. Cigano, o que é que eu faço? Você vai bater o cigarro no chão, vai firmar e vai chamar pela pombagira e ela vai segurar o cigarro.
Ela vai fumar todo esse cigarro, a bituquinha que sobrar, você vai jogar no lixo. É isso, tá feito. Ele volta hoje. Beijo, beijo, tchau, tchau. Que Pai Oxalá te abençoe sempre, sempre, sempre.